Aprendendo com o pai através do filho 9, fazendo barulho. Hoje fui tocar um violãozinho enquanto Davi tocava bateria e, nossa, que barulheira, que zoeira para os ouvidos. Então pensei em logo parar a brincadeira por causa do incômodo do barulho quando eu parei para ouvir o pai. Ele me fez lembrar de quando adoramos a ele de uma forma desorganizada e até barulhenta ou desafinada. Embora não seja tudo aquilo que seria se fosse feito de maneira correta e com a habilidade certa, ainda assim o Pai se agrada, porque, diferente de nós, o som não incomoda, não é barulho, é prazer, pois o Pai tem prazer em um coração sincero e para Ele isso é tudo o que importa. Não importa como ou o que você fizer para Ele, se for fruto de um coração sincero, o Pai receberá. A habilidade, a maneira certa, o lugar certo, se aprende com o tempo. Enquanto isso, o que importa é fazer algo para Ele e com Ele. Não se importe com o que as pessoas irão pensar ou falar de você. Adore o Pai em espírito e em verdade. Enquanto você não tiver habilidade para tal, lembre-se que de profissionais esse mundo já está cheio, mas o que o Pai procura são verdadeiros adoradores. Não pare a sua adoração na falta de habilidade, por ser um lugar impróprio ou porque alguém pode se incomodar. Ninguém pode parar você se o Pai estiver se agradando. Para o Pai, adorador não é aquele que fez diversos cursos e tem diversas formações ou capacidades técnicas de algo, mas aquele que naquilo que faz para Deus se doa por inteiro. Se trata de algo que vai muito mais além do que simples conhecimento, é relacionamento. Nossa geração nunca precisou tanto de adoradores como nesses dias. Que Deus encontre isso em você e use você para influenciar a todos ao seu redor.